Comunidade Sucuieto e Posto Administrativo Liquedoe, município Aileu Quintané, se muho entusiasmo, presença líder nacional Kerala Xanana Gusmão e a visita né, Xanana sente contente tebes, bele fila fali ba Liquedoe, fatin nebe niahu inicia plano a tu desenvolve Timor-Leste e a tinan sanulu kotukba. Também Liquedoe, e craigla, e halihun ruane, hau começa kulie konoba plano a do desenvolvimento na RAI, visão, vici. A do desenvolvimento na RAI, né? Oi, não sabe. A bola taca de repente, começa uma, ou aquilo a ver, a minha do colher, quando vai, lá na do desenvolvimento na RAI, me para uma, não para. Legal. Líder nacional Mosu sobre a juventude Sira atu estuda no cria unidade e a ida na aldeia atu ne bele desenvolve Timor-Leste e a futuro. Tamba, estabilidade raio de nenia e imunha liberdade. Bahira, e vocês jovens, e vocês saem. Foi saem, e vocês saem. Arremar o dia. Bahira, raio de nenia e imunha liberdade. E me amudo sem a dia raio de nenia e liberdade. Vai ser, agora para que faz mal, estraga mal. Estabilidade aí, posto nela aí. E cada suco ir ali, a aldeia de irmãos e me estraga mal. Tô aí, menino tempo. Liquedoe, sei, logo do que. Não sabe? E a visita nessa Xanana Gusmão continua faz essa necessidade básica nessa fos mina no selutan ba comunidade que bitla exira liliu feric no catua sira e a sucurrito e a posto administrativo Liquedoe. Octaviano Gomes, Zuvial da Costa, Ziemen.